Você prefere o suco ou a fruta? Maçã. Neste caso, eu vou preferir a fruta. É suco ou a fruta, né? Eu prefiro a fruta. Abacaxi. Com certeza, eu prefiro o suco. O abacaxi me dá muita afta, não sei porquê, mas eu vou escolher o suco por questão de saúde mesmo, né? Uva. Complicada essa, tá? Eu vou escolher o suco. Não sei porquê. Eu não gosto muito da consistência da uva, sabe? Eu vou de suco. Kiwi? Eu nunca provei suco de kiwi. Eu vou escolher a fruta, né? Me parece bom. Melão. Eu não gosto muito de melão, mas eu vou escolher a fruta, tá? Goiaba. A fruta. Demorei um pouco pra pensar, né? Amora. Eu nunca provei suco de amora. Acho que não deve ser tão legal, então eu vou de fruta também. Pera. Eu não gosto de pera. Eu vou escolher a fruta. E pra terminar o vídeo... Ah... Framboesa. Eu vou de fruta com certeza, né? Bota nos comentários o que você prefere aí, vai.